Ele era pequenininho, do tamanho de um rato. O Dino, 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 com a mãozinha de cavalo. Ele só queria fumar um cigarro, mas a mãozinha dele não dava. Então ele pegou a mão e enfiou ela na minha vara. Dinossauro que não tinha pai. O dinossauro que não tinha mão. Então ele foi pra igreja e começou a vender pão. O dinossauro que não tinha pai, pai. O dinossauro que não tinha pai. Um dinossauro com a mãozinha tão pequenininho queria jogar um choque em pó, mas só perdia.